36h40. Né? 36h40. É, pra você poder chegar, pra poder entrar pegar o local. Chegou aqui agora. E porque, o que você acredita que acontece nessa guerra toda por causa de um assento de ônibus? Muito que a viagem é longa, né? Você passa aqui, você é por esse terminal, passa o T3. Eu fico, por exemplo, no Constitucionário. A viagem é longa, você sabe que é muita gente que pega no T3, entra mais pessoas, mais usuários. E até chega lá, você tem o mínimo de conforto possível. Né? Poder público, né?